tira a sua também. Eu sou jornalista mesmo. Você quer uma identificação? Não, não, não precisa. Tem vinagre aqui dentro. Eu vou olhar, mas algum problema? Tem. Vinagre tem. Por quê? Pode ir lá. Por quê? Ela vai ter que conduzir o senhor lá. Não, eu quero saber qual que é o problema. Ô, amigo! Tira pra gente a mochila. Não, pode, pode olhar. Ó, fica à vontade. Tá aqui minha mochila. Vamos lá. Você deve segurar. Segura a sua mochila. Não, segura, só tem que fazer assim, casal. Não, quero. Tem que fazer assim. Alguém, brother, filma aqui, velho, por favor. Só segura a bolsa, só. Tá bom, tô segurando, vamos lá. Você tem como filmar aqui, brother? Ele tá querendo averiguar, dizendo que eu sou proibido de portar vinagre. Eu sou jornalista, amigo. Você vai falar com o comandante. Tudo bem, vou falar com o comandante, então. Tudo bem? Tudo bem, não tem problema, me leva até o comandante. Pois não, não tem problema nenhum. Qual o objetivo do vinagre? Porque da última vez eu tive problema com gás lacrimogêneo, sendo que eu tava fazendo o meu trabalho, cobrindo e pra me proteger disso. Lá pra base, mano. Vamos todo mundo. Você também vamos tá junto aí, amigo. Tá, se você quiser me revistar, pode me revistar. Não estou. Vamos lá, então. Vamos lá? Como você chama? Como você chama? Posso filmar? Pode. Obrigado. É. Mas tá proibido trazer. Eu sou jornalista. Não, tudo bem, não tô ele tá recebendo ordens. Eu não tô questionando. Não, tudo bem, tudo bem. Jornalista, eu não estou questionando o fato de você ser jornalista. Eu tenho... Não, você está cumprindo ordens, tudo bem. É que eu não entendo sobre qual lei que ou portaria que o vinagre não pode ser carregado. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, tudo bem. Não tem problema não. Tá todo mundo fazendo seu trabalho aqui, eu tô fazendo o meu. Tá tudo bem. Hã? Capitão. Capitão. Tira aí. Tá com vinagre, capitão. Sou jornalista, eu trouxe vinagre porque nas outras manifestações eu passei mal. Assim, aqui, ó. Capitão Toledo, não, aqui, não, peraí, peraí. Capitão Toledo. Tá tudo bem, amigo. Tô filmando Capitão só Capitão Toledo, ó. Capitão Toledo. Tudo bem, amigo. Ó, aqui tá meu cartão, só pra você ter certeza que eu sou jornalista, não tem problema. E aqui tá minha identidade. Esse é o seu celular aí, mano. Aqui dentro eu tô carregando vinagre porque das outras vezes eu tive problema durante a manifestação. Doeu meus olhos enquanto eu tava no exercício do meu trabalho. Tá gravando aí, mano? Tô. Sou jornalista, amigo. Vinagre. Pode ficar ali com a mão pra trás. Como é que é? Pega, tô sendo preso ali, é isso? Fica com a mão pra trás. Coloca a mão pra trás aí. Mão pra trás. Com a mão pra trás, pega sua boca. Um jornalista da revista Carta Capital foi preso. Hoje o senhor tem informações sobre isso? Ele tá no distrito. Ele tá... E em que condições que ele foi preso? É, juntamente com ele tinha uma substância que ele alega ser vinagre, então vai ser submetido à perícia para confirmação. Tá, mas vinagre é uma substância que é permitida carregar. Sim, é que a gente não tem como comprovar, então ele foi detido como suspeito, mas segundo informações está sendo feito o boletim de ocorrência e ele vai ser colocado já em liberdade. Desculpa a repetição, mas só para confirmar, o vinagre é uma substância permitida. É, venda liberada.